Fala galera, tudo bem com vocês? Mano, demorou, mas a gente tá voltando aqui, cara. A gente tá voltando com The Last of Us aqui no canal. Novo episódio, vamos voltar. Já tá com tudo certo, graças a Deus. Seguinte, The Last of Us aqui no canal. Você já deve ter percebido que o canal mudou totalmente, o layout do canal, mudou a capa, mudou a foto. Tá tudo diferente, como eu já falei, é uma nova era. Então, vamos lá com The Last of Us, começar da onde a gente parou, né? A gente parou aqui. Eu não sei se a imagem tá muito boa. Eu tô vendo aqui, mas eu não sei na hora do vídeo, né? Assim. Vamos lá, galera. Eu configurei aqui, deu pra ajeitar. Nossa! É assim que esses prédios são de perto? Eles são tão altos. Então, o que aconteceu aqui? Eles bombardearam as áreas ao redor das zonas de quarentena para matar o maior número possível de infectados. Não sou nós. Eu entendo. Tessa, você ouviu isso? Ouvi. Mas parece que veio de longe. Estamos seguros? Por enquanto. Vamos. Droga, são buracos tanto. Lá está o prédio do Congresso. É, temos que contornar essa bagunça. Esse é o centro da cidade? Era. Agora é um deserto gigante. Meu, que a gente. Galera, é o seguinte, se a imagem aí no seu celular tiver muito escura, aumenta o brilho da sua tela, entendeu? Porque ainda estou configurando a câmera para imagens melhores, assim, né? Caramba, eu caí aqui. Então, se tiver escuro aí, vocês me falem, galera, por favor. Porque aqui na minha câmera tá boa a imagem. Eu não sei na visão de vocês aí. Então, galera, é o seguinte. Eu não sei o que a gente tem que fazer aqui. Como eu falei, eu jogo junto com vocês esse tempo todinho. Eu não joguei The Last of Us no meu videogame. Então, vamos ver aqui o que que a gente tem que fazer. Deixa o like, se inscreve no canal, porque esse vídeo aqui vai ser insano. Vamos lá. Cara, eu não sei, a gente tem que subir, pegar alguma coisa. Deixa eu ver aqui. Por aqui. Eu esqueci até umas coisas aqui. Não sei o que. Deixa eu ver aqui. Ah, tem uma passagem aqui, ó. Ei, Tess! Dá o feedback de vocês, galera. Fala que cena tá desfocada, essas coisas, entendeu? Aí tem uma porta aqui. Essa porta aqui dá pra lá de fora, a gente não precisa. Vamos pra cá. Ver o que que tem aqui. Não tem nada. Olhei de besta. Vamos lá. Se aqui tem uma passagem, aqui com certeza deve ter outra. Mas não dá pra ir, cara. Já que a gente descobriu. Já que a gente descobriu aquela passagem lá, vamos ver o que que tem por aqui. Não sei porque eu me abaixei, cara. Eu me esqueci algumas coisas. E tem um cara Ele morto foi esquartejado. É.
O cadáver é fresco. Isso é ruim? É, pode ser. Vamos sair daqui. Eu acho que é por aqui, né? Tem alguma coisa aqui? Não tem. Vamos sair. Vamos por aqui por baixo mesmo. Ou não, né? Cara, porque aqui não tem nada e não dá pra passar por ali. A gente vai ter que entrar ali. Licença, Tess. A gente vai ter que entrar aqui, porque não tem outro jeito. Ó, aqui já dá pra dar uma descida, mas... Ah, mais um. Merda! Munição. Diário das operações de campo. Vamos ver o que é isso aí. É o diário de até... Chegada no ponto 2438. Contato negativo no ponto de chegada, transferindo patrulha para oeste, em direção ao centro da cidade. 9 horas, contato negativo. 10:18, merda de contato negativo. 11:12, soldado Adwater, alguma coisa assim. Informa contato visual, sonoro de infectado com Corticeps, estágio 2. Perto de um prédio de escritórios destruído. Em movimento para investigar. É tipo um diário. Parece que eles morreram esperando reforços. Mano, isso aqui eu andei pesquisando. Eu não sei se é ele. É algum tipo de zumbi do... Instalador, droga. É o instalador, cara. Ele é algum tipo de zumbi, só que ele não é zumbi, entendeu? É o resultado de anos de ficção. Então eles são... cegos? Por aí. Eles enxergam pelo som. Como morcegos? Como morcegos. Se ouvir o estalo, se esconde. É assim que acham você. Vocês ouviram aí, né? Pois é. Eles só escutam o som mesmo. Tem uma... Parece que o prédio inteiro vai cair. Tem uma tesoura aqui, ó. Medicamentos, a gente precisa muito disso. Ah, é bola. Pela cabeça. Aqui. Não tem nada aqui. Passou da série. Muito bem. Me ajude aqui. Se eu monto uma faca, né? Montei uma faca aqui. Eu tenho 3 facas agora. Sou o bichão das facas, né? Deixa eu lembrar umas coisas aqui. Quadrado soca, né? Aqui, mas não... A gente vai deixar essas duas mesmo pra depois recarregar. Que eu esqueci como é que carrega, eu sou ruim de memória. Vou apertar aqui. Tem alguma coisa aqui. Toma, cobra essa ferida. Valeu. Kit médico a gente montou, né? Então... Vamos usar logo, né? Cara, eu esqueci até como é que usa o kit médico, cara. Não acredito. Lembrei. Foi mal aí. Deixa eu pegar aqui a arma, né?
sabe? Até se a gente entrou por aqui, vamos por aqui. Aqui tem outra porta, mas eu acho que a gente já passou por aqui ou não. Muitos acessórios, ainda bem, porque isso é muito praticamente raro, munição, assim. Você não pode gastar muita munição, como eu já disse. Tem uma. Essa aqui é tipo uma sala secreta, sei lá. Vamos procurar as meninas lá, né? Vamos sair logo daqui. Aqui a gente entrou por aqui, né? Então. Ó, tem outro acessório aqui, ó. Uma garrafa. Garrafa e tijolo, né? Tem um negócio aqui que. Aqui. Olha o que que tem aqui. Droga. Lá em cima, olha. Vê se dá pra passar. Vai ter que passar bem devagarzinho, galera, porque eles escutam muito bem, né, assim. Eu tenho que pegar uma garrafa aqui. Mano, eu vacilei, véi. Eu ia tentar agarrar, mas quando eu vi, eu já tinha jogado a garrafa. Mano. É porque eu esqueci umas coisas do jogo, mano. Vamos aqui. Tem que ver onde é que ele tá, né? Ele tá por aqui, vamos jogar pra lá. Escutou. Vai pra cá. Opa, kit médico aqui, ó. Deixaram escapar. Não acredito nisso. Isso é raro, cara. Não pode deixar escapar.
Vamos lá, sobe, sobe ligeiro. Acho que é isso. Outro kit médico. Você tá bem? Eu sujei as calças, mas... tô bem. Eu também sujei. Vamos lá. Depois desse vídeo aqui eu vou ter que trocar de calça mesmo, então eu sujei a minha. Me dá um tempo. É, muito bem, desci sem saber o que tinha aqui embaixo. Pronto, garotas. Tá bom. Vamos. A escada tá bloqueada. Subimos de novo? Ai, que segura. Não olhar pra baixo. O quê? Tá falando sério? Vai, Ellie, mano. Vamos. É. Hã? Não olha pra baixo. Mais instaladores? Corredores. Eu tenho uma olhada. Fique com a garota. Nova arma, cara. Caramba. Mas... entrada de armas. Você pode carregar uma quantidade de armas superior à quantidade de coldres que você tem. Armas extras são armazenadas em seu inventário e podem ser trocadas por uma arma equipada. Selecione uma arma para trocar, segure X para exibir o seu inventário, altere até que a arma esteja desejada, apareça na entrada de equipamento e solte X. Mas eu não vou usar ela agora, tá? Eu vou usar a pistola mesmo, mas tá pedindo pra trocar, então eu vou trocar. Pronto, troquei. Mas eu vou querer a pistola ainda. Pronto. São corredores, né? Corredores... deixa eu ver aqui o que que eu faço. É, eu ainda tenho uma garrafa, né? Não. Não tenho tijolo nem nada. Né? Vou ter que ir muito devagar. Primeiro eu tenho que localizar onde aqui tá. Né? Aqui embaixo com certeza deve ter. Mas só porque eu sou jumento, eu vou descer, cara. Vou descer, porque aqui não tem entrada, né? Então, eu vou ter que descer. Tijolo. Cadê aquele negócio que eu peguei, mancho? Viu não? Não venha com essa não. Não venha com essa não, meu chato. Se ele vir pra cá, eu dou um murro nele. Você não me viu? Você é cego. Toma, toma. Ai, ai. Ai. Não vem não.
pro seu merda. Tá pensando o que, seu baitolo? Toma. Que legal. Nossa, merda, mano. De novo, cara. Merda. Vamos, mancho. Primeira vez que eu morro duas vezes no jogo, no canal aqui, mano. Tem um bem aqui. Ele sumiu já, ó. Mas tem outro bem aqui, ó. Tijolo. Sou tão burro que eu não vi o tijolo. Porra. Agora tem que ver qual que tá mais perto, se é o daqui ou se é o dali. Com certeza é o daqui. Agora eu não sei pra onde é que eu vou. Porque se, cada canto que eu for eles vão me ver, certeza. Garrafa. Vou pegar essa garrafa aqui, merda, meu irmão. Vou ter que voltar. Viu não? Não viu não? Ele tá olhando pra lá, tem alguém aqui? Tem não. Vou voltar pra cá? Vulco? Que legal, vamos lá. Caramba, velho, agora. Não dá, velho, não dá. Não dá, mano. Não dá, mano, porque eu esqueci, mano, como é que joga, cara. Mano do céu. Eu vou continuar, véi. Esse vídeo aqui vai ter 40 minutos. Pra cá. Se eu me virar pra ali, mano. Ó. Não tem jeito não, Deus. Thank you.
dá, não. Eu tenho que matar esse baitola de um jeito que eu não encoste nele, porque eu já vi que encostando dá certo, não. Ai, ai, mano, você tá aqui nesse vídeo até agora, comenta framboesa aí nos comentários. Tentando passar de uma fase, só isso esse vídeo é. Vamos lá. Aproveita e bota aí nos comentários quantas vezes eu morri aí, que nem eu tô lembrando. Esse bicho aí, mano, a gente só mata na bala mesmo. Porque se a gente for querer dar paulada, dar murro, ele pega a gente e deixa infectado e já era. Tem bem aqui, mano. Mas dá pra ir, dá pra ir. Pega só a munição. Olha, eu vou olhar se tem alguma coisa aqui, mano, pra me distrair o outro, sabe? Deixa eu olhar aqui se tem algum perto. Tem não, tá tudo longe, olha aí, mano. É Deus. Olha aí, mano. Me viu? Não acredito. Morreu, deu certo. Tem só um, é? Deixa eu ver aqui. Cara da puta. Eu também. Depois morrer 4 vezes. Vamos sair daqui. Vamos lá. Galera, foi mal pelos palavrões aí, porque não dá pra manter o profissionalismo desse jeito, não. Vamos lá. Ele morria, mano. Vai, Tessie, anda! Tá, espera! A paulada lá, ele morria. Ah, eu tenho que ficar segurando isso. Tá bem. Beleza, valeu. Chegue nem perto de mim, viu, chapa? Chegue nem perto de mim. Tem uma garrafa aqui, é? Água, cara? Caramba. Dá pra. O que. Viu? Estamos bem. Uhum. Kit médico. Porra. Descendo. Vamos à obra. Ah, desce por aqui ou por aí? Não, é por aqui mesmo. É, vamos lá. Lembrei umas coisas. Vou passar por aqui. Eu lembrei umas coisas já, como é que corre. Toma cuidado. Tô ouvindo uns barulhos, hein? Vem. Acho que tem alguma coisa aqui. Eu tava pensando, quando a gente voltar, pode descansar um pouco. Você quer descansar?
Ah, é você que sempre fala em dar o tempo. Você sempre me corta. Bom, né? Dessa vez, não. Eu só acredito vendo. É aqui mesmo. Tem que andar devagar, mano, por causa daqueles bichos lá, os instaladores. Isso que eu tô falando, instaladores, né? Parece que eu vou instalar uma TV a cabo aqui em casa, o instalador. Mas não é não, cara, é um instalador, né? Mas como é que eu vou por aqui? Olha aí, mano, desci de novo. Ah não, tem uma passagemzinha aqui perto. Ver o que tem por aqui. Tem um negocinho ali. É pra cá? Por aqui. É aí mesmo. Sabia. Cheia, aquela fitinha lá tá cheia. Então vamos pra cá. Aqui com certeza tem. Tess, aqui embaixo. Poxa, eu já peguei tanta coisa dessa aí, mas deixa eu ver o que dá pra montar. Já começo montando o kit médico. É, pronto. Montei um kit médico e uma faca. Vou usar essa arma aí porque ela tá, é com certeza mais potente e mata mais rápido. Aqui não tem nada, né? Interessante. Molotov. Use molotovs para matar diversos inimigos de uma vez. Um inimigo em chamas pode até pôr fogo em outros. Atire o Molotov com L1 para atingir inimigos atrás de proteções. Tenha cuidado com seus suprimentos. Molotovs exigem os mesmos ingredientes que kits médicos. E foi isso, mano. Pois é, pessoal. Você escolhe. Ou você monta o kit médico ou o Molotov. Vamos lá. Ver o que, que tem aqui. Outro papel aqui. Mapa dos vagalumes. Reunião com a segunda equipe dos vagalumes no prédio do Congresso. Garoto, em 60, 14 anos, ruiva. Com certeza é a Ellie, né? Acho que não precisa. Viu? Não são nossos caras. Acho que não precisava nem falar, né? Com certeza é a Ellie, porque com certeza já vinha a Ellie na cabeça, então. Ali, tá vendo? Eu não disse? Falei. Estamos quase saindo. Joel, vai na frente, eu cuido da retaguarda. Ellie, não importa o que acontecer, sai de perto dele. Fica atento. Eu resolvo. Furtividade dos instaladores. Os instaladores conseguem ouvi-lo quando você está agachado. Mova L de leve para se mover em silêncio. Se você for ouvido, pare e espere até que seja seguro andar. Vamos lá. Pegar a garrafa, né? Muito bem. De novo, mano. Puta.
Vai dar certo, mano. Passa aí daquela. Quem é que eu não passo dessa? Olha! Deu certo, galera.
mesmo. Todo mundo ok? Sim. Vamos lá. Vocês são muito bons nisso. Isso se chama sorte. E isso vai acabar. Para que lado vamos, Tess? O Congresso fica para esse lado. Como passamos pelo caminhão? Vamos ver o que achamos. Tem mais deles por aqui, então. Temos que ir. Vamos lá. Quase tirou.
Desce. Opa! Vamos, fica perto de mim. O que é esse lugar? É um museu antigo. Algumas coisas têm centenas de anos. Olha a cabeça. Vai, vai, vai! Sara! Tô vivo! Eu vou dar a volta! Thank you.
Fala galera, tudo bem? 55 minutos de vídeo, né? Sim. Nesse momento aí que vocês estão vendo, meu videogame travou, então não deu pra me continuar, então com certeza vai ficar aqui a parte 1, que o vídeo, cara, ficou muito grande mesmo. E obrigado por você ter assistido até aqui, deixa o like, porque não é qualquer um que fica 56 minutos de vídeo aqui. Sério, eu não sabia que ia dar tanta duração de vídeo, eu não sabia que ia ficar tão grande. Pra mim, ficar as 40 minutos ia ficar muito. Ficou quase uma hora de vídeo. Então, muito obrigado. Até a parte 2. Se inscreve no canal e deixa o like. Sun open when it's gone, took you to prom, dance to our song, dance